chuva caindo lá. Parabéns, feliz aniversário. Quem tá te dando esse presente com muito amor e muito carinho, Fênix. E essa foi a forma que ele encontrou de alguma forma estar presente no seu coração, na sua memória e do seu ladinho. Então eu quero que você, sempre que olhar para essa câmera, você imagine que são os olhos do seu amor, tá bom? Parabéns por você ser tão amada, mas principalmente merecedora dessa homenagem. E geralmente quando eu chego com um carro de loucura de amor, Bruna, a primeira reação que as pessoas têm é olhar pra mim, pro meu carro, pra pessoa que tá recebendo a homenagem, e as pessoas pensam assim, meu Deus, que mico, que vergonha, se eu recebo um negócio desse eu mato, Deus me livre de receber um negócio desse, e por aí vai. Só que tem uma diferença, esse tipo de homenagem não é qualquer mulher que recebe. Esse tipo de homenagem quem recebe é a mulher. Essa é a diferença. E às vezes quando as pessoas olham um carro de loucura de amor e pensam que é mico, eu sempre digo, Bruna, que não é a loucura de amor que é mico. Quem pode transformar, digamos assim, esse momento em um momento extremamente constrangedor é a forma como as pessoas da homenagem vão entregar esse presente para você. E as pessoas acham que para você fazer uma loucura de amor, Bruna, você precisa ter um monte de gente, você precisa fazer festa, você tem que fazer só à noite. Não é nada disso. Para você fazer uma loucura de amor, a gente só precisa realmente do que está rolando aqui. Um cara que ame muito, uma mulher que mereça e alguém que saiba fazer. É só isso que a gente precisa, mais nada. Então eu estou muito feliz e muito honrado de participar de um pedacinho dessa sua linda história de amor. E para você, mamãe, parabéns pela educação que você deu para tua filha. Porque se a tua filha tem o privilégio de receber esse tipo de homenagem de um homem, é principalmente pela boa educação que você deu para ela. Por isso, parabéns de verdade e sinta-se homenageada também. Porque acho que o melhor presente que a gente pode ter na vida é realmente ter uma filha que vale a pena compartilhar a nossa vida e a nossa história. Bruninha, parabéns por você ser tão amada, merecedora dessa homenagem. Eu sei que você ia no Poupa Tempo hoje cedo. Acertei? Sei de tudo, mano! E a gente deu uma enrolada em você. Então é pegadinha do malandro! Mas é por uma boa causa. Por isso, minha amiga, parabéns por você ser tão amada, merecedora dessa homenagem. E quero avisar que você vai estar famosinha, porque esse vídeo vai estar no YouTube e no Face amanhã. Então prepara o coração e eu vou começar essa homenagem para você com uma mensagem. Receba essa mensagem com muito carinho, minha amiga, porque ela é para você. Um amor não nasce da noite para o dia. Não surge como um relâmpago repentino que aparece no céu. Mas brota como uma semente e com o passar dos dias consolida-se como a raiz da terra. A nossa história foi assim. Primeiro, uma paixão nos tomou. E aos poucos, o sentimento foi amadurecendo até que pudemos nos firmar no amor responsável por nossa união. As dificuldades surgiram, e sei que virão outras. Mas não me arrependo um só segundo por ter escolhido você para amar por toda a minha vida. Você tem sido a minha companheira, confidente e amante. Conhece todas as minhas qualidades e defeitos, cada segredo do meu coração, e sabe tirar de mim o que tenho de melhor. Neste dia tão importante, em que tem a chance de sonhar, em que volta a ser um pouco criança e renova a sua própria vida, queria que soubesse que você sempre será a melhor mulher, a melhor amiga e a melhor esposa. Eu amo você. Feliz aniversário, meu amor. Uma salva de palmas para a nossa homenageada. E a dedicação para te dar esse presente, ela foi tão intensa, ela foi tão especial,
tudo que você tá vendo e ouvindo tem o toque pessoal do seu amor. Inclusive, acho que essas músicas têm a ver com a sua história, né? Eu tenho um recadinho pra você. Se é pra viver um grande amor, sei que é preciso. Eu adoro essa música. Cultivar. Hoje aprendi com o que passou. Cara, detalhe. Bom dia, amor. Eu imagino que você deve estar morrendo de vergonha, mas ao mesmo tempo emocionada. E eu acredito que a sua mamãe deve estar do teu lado. Tá mesmo, né? Quando eu pensei em te dar esse presente, a minha ideia não era fazer você se sentir a mulher mais envergonhada do Jardim Las Vegas ou até de Guarulhos. A minha ideia é sim fazer você se sentir a menina, a mulher mais amada do universo. Eu sei que eu não sou perfeito, eu sei que você não é perfeita, mas o que eu sinto por você é forte, é sólido, é intenso e é perfeito. E quer saber? Você é perfeita pra mim. Você é minha morena, minha preta, o meu bombom. Você é minha vida, você é a minha fortaleza. Você é que me motiva a seguir o dia a dia. É você que me dá forças para suportar as dores e a minha agonia. É você que me motiva a ser uma pessoa melhor, a me transformar em um homem completo, feliz e realizado. Você é a minha razão de viver. E essa foi a forma que eu encontrei para te dar um presente que ficasse para sempre guardado e eternizado no seu coração e na memória de todos. Você não faz ideia do quanto você é importante e especial para mim. Eu te amo demais e vou fazer o possível e o impossível para te fazer sempre muito, mas muito feliz. A gente está passando por uma fase que não é fácil, mas acredite, vai passar. E acredite mais ainda, eu vou fazer você sorrir todos os dias. Eu vou fazer você a mulher mais feliz do mundo. Eu amo você incondicionalmente. E essa foi a forma que eu encontrei em meu nome, em nome da nossa família, para te desejar um feliz aniversário. Eu amo você. Feliz aniversário, meu amor. Pra você, com muito amor e muito carinho. Corações, porque eu quero que você sempre deixe um do ladinho do outro para lembrar o amor incondicional que o seu amor tem por você, para mostrar para você o quanto o Fênix ama você incondicionalmente. E é Fênix o nome dele, né? Apelido. E é legal porque renasce das cinzas, né? A Fênix é uma ave. E não estava combinado. Espero ver você logo, logo, meu rei. Abraçando a tua morena, abraçando a tua família. E ela vai dar um recadinho para você. Imagina que aquela câmera ali, como eu te falei, são os olhos do Fênix. E fala o que vem do coração para ele. Primeiramente, eu não tenho o que falar, sem palavras.
Só queria agradecer ele por tudo. Porque eu não esperava que ele chegasse na minha vida pra fazer tão feliz quanto ele já fez. E agradeço ele mais uma vez por estar fazendo essa homenagem. Sem palavras, eu te amo muito, muito, muito. Você merece. Mamãe, aproveita e deseja um feliz aniversário pra sua filhota linda. Já dei bastante, já falei com ela, já, né? Já dei então dê mais um abraço bem gostoso. Parabéns de verdade, minha amiga, por você ser tão amada, merecedora dessa homenagem. E essa é pra você. Merecedora dessa homenagem, por conhecer com tanto louvor o significado da palavra família, amor, amizade. E eu tenho mais um presentinho para entregar para você celebrar com o Fênix em breve, ou com a sua família. Minha amiga, obrigado por me dar o privilégio de estar aqui e um maravilhoso dia pra você. Manda um beijão pro Fênix aí. Valeu, galera! Amor, aniversário da Bruna, Fênix fez pra ela, não pôde estar presente, mas com certeza tá presente aqui no coração dela. Valeu, galera, até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.